Olá, vamos bordar mais um barrado em pano de prato com bainha desfiada. Para esse modelo vai ser necessário uma bainha larga e a gente vai usar aquela técnica de esconder na lateral, certo? Vamos lá. Vamos deixar um espaço de 4 centímetros. Corto aqui, porque essa parte aqui vamos esconder, puxar até aqui e esconder nessa lateral. Eu vou querer para este modelo a largura de 1,5 centímetros. Até aqui, a gente vai tirar esses fios. Eu marco esses dois fios, recortando, e esse aqui. Aí vamos contar quantos fios são necessários. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Onze, 12, 13, 14. Quinze, 16, 17, 18, 19, 20 fios. Para essa bainha. Aí aqui puxamos o primeiro fio para marcar até nessa lateral. E esses aqui é aquela técnica que já tem aqui em vários vídeos. Eu vou mostrar aqui a vocês e como esconder os dois primeiros fios. E vamos dar continuidade com o nosso barrado. Só para vocês verem os primeiros fios, como é que esconde. Puxa ele até aqui, olha. Nesse cantinho, onde está o acabamento na máquina. Pronto, tirei o primeiro fio, vamos tirar o segundo. E aqui a gente puxa todos eles até aqui. Mas só vou mostrar aqui a vocês o primeiro, os primeiros dois fios. Vamos esconder. A gente puxa para trás os dois fios tirados. Veja, como todos os outros. Aí aqui colocamos a agulha que não saia na frente. Colocamos esses dois fios. E puxamos. E assim vamos escondendo todos esses fios aqui. E volto para mostrar a vocês. Aqui, os pontinhos que foram tirados, tudo escondido. Aí fica esse acabamento aqui bem legal e seguro. E agora vamos trabalhar com um ponto azul no direito
Vou utilizar essa linha, porque em outro vídeo, aí me perguntaram, só faz com press ponto? Não, a gente também trabalha com a linha de costurar fina, sendo que a gente coloca duas voltas, olha aqui, e deixa essa argolinha onde a gente já passa e faz a amarração da linha, certo? Vamos começar. Aqui. Amarração e passo a linha. Três fios, viu? Dá uma laçada. Três fios. Venho com a linha. Volto já em direção agulha para baixo. Três fios. Passo. A minha linha, volto com a agulha em direção para baixo e dois pontinhos. A gente trabalha aqui é com a linha de costura, não é linha de pés-ponto, certo? De três em três fios. Vamos fazendo, separando esses blocos com ponto azul. E vocês observem que para esse ponto azul trabalhado num direito, você não começa daqui do direito. Seguindo, você sempre começa do esquerdo para o direito, certo? Porque a posição da linha fica assim, olha. Pega três fios, aí veja que a posição da agulha já tá nessa direção. A voltinha já fica com esse detalhe. Aí sempre você vai se ligar que quando for começar, vou trabalhar com ponto azul no direito. É da esquerda para a direita do seu pano. Para dar certo os pontinhos e a posição ficar desse jeitinho, essa voltinha. Está aqui a bainha desfiada e trabalhada com ponto azul no direito de três em três fios. Aí fiz essa parte aqui e fiz aqui, que só foi seguindo esses fios, esses bloquinhos separados. Aí trabalhei da mesma forma. E agora vamos trabalhar com o ponto decorativo nessa bainha desfiada. Com a linha Cleia 1000, eu venho para o avesso. Olha aqui o avesso. Como fica lindo. Aí eu vou esconder essa linha aqui. Esse fio vai sair aqui. Veja. A gente esconde. Deixa esse espaçozinho, depois cortamos. Dou um nozinho. Agora passo a linha para deixar a linha segura, viro, veja onde sai a linha aqui em cima. Aí eu puxo essa linha para aqui. Olha, esse primeiro bloco de três. Onde está essa linha? Aí agora o que eu faço? Veja, olha a posição da linha. Aí eu venho. Agora aqui. Arrumando, prendi a linha.
Posso puxar para apertar. E agora, aqui. A posição é essa com a agulha, olha. Aí eu coloco a agulha aqui. E aqui. E a gente vai ter que ter a paciência de ir arrumando esses pontinhos. Observe como vai ficando esses pontos. Aí a agulha aqui, aí eu saio com ela aqui, olha. Deixa eu desmanchar esse nozinho. Um fio pertinho do outro, não é por cima. Aí agora eu coloco, deixo esse fio aqui. Aqui e saio aqui. Agora eu coloco até isso a gente vai subindo. Trabalhando com esses fios até aqui em cima. Nessa posição, com esse movimento. Assim. Agora aqui e aqui. A gente arruma. Aí observe. Eu coloco. Veja que a linha saiu aqui, né? Aí agora eu coloco ela nessa posição. Fica muito linda essa bainha, bainha larga, mas tem um efeito, um resultado final lindo. Aí veja que a agulha saiu aqui. Aí eu vou colocar a minha agulha por baixo e sair aqui no meio. Aí agora eu coloco ela aqui para sair aqui. E esses pontinhos vai ficando assim, ó. A gente tá aqui na metade dos blocos. Poderia ser essa bainha mais estreita, sim. Se vocês não quiserem, ela tão larga, podem puxar menos fio. Mas o bonito dela é a largura para dar o detalhe desse ponto decorativo. Aqui e aqui. Aí agora eu volto por baixo e saio no meio. Aí agora aqui e saio aqui. Nisso vai ficando esse entrançado, esses fios ficam todos entrançadinhos, olha. Vamos seguir para completar. Seguindo. Do mesmo jeito, não puxem muito, nem também deixe folgado demais esses pontos. O importante é deixar eles em uma medida igual. Isso você vai, na proporção que você estiver bordando, você vai observando e vendo até como vai puxar a linha.
Tem que completar até em cima, viu? Vamos fazer mais outra volta para a gente vir. Aqui eu vou dar início de como fazer essa outra carreira para vocês terem a noção de como passa de uma linha para outra. Aqui está a bainha, esse ponto decorativo. Aqui chegamos no final. Observe, cheguei no final. Aí eu venho com essa linha, nessa posição, coloco ela aqui e vou trabalhar da mesma forma. Tá aqui a linha, seguro ela. Aí eu venho do mesmo jeitinho que trabalhei com o outro. Aí agora eu prendo a linha e sigo com o mesmo manejo. E essa bainha vai ficando com esse detalhe aqui, olha. Esse fio ultrapassado. Vou mostrar aqui o avesso para vocês como fica. E aqui é a frente. E aqui você segue do mesmo jeitinho, preenchendo todos os fios. Aqui você já, até a primeira, segunda pontinho, você vai segurando esse fio. Aí aqui o que é que você faz? Eu não vou segurar mais o fio. Eu venho, já deixo ele livre, para ele ficar aqui, ó. E assim eu sigo toda a bainha. Com esse detalhe. Ele é trabalhoso um pouquinho, sim. Porque você tem que trabalhar os fios preenchendo todo. Mas ele deixa um efeito lindo no seu pano de prata. É uma barra linda. Gostaram? Sempre trabalhando é bloquinho de dois. Tá vendo? De dois em dois. Tem que trabalhar até aqui em cima, como esse foi trabalhado. E daqui, segue observando como eu fiz esse. E assim com todas as carreiras e todos os bloquinhos. E vai ficando esse resultado lindo de sua bainha. Gostaram? Deixe seu like, compartilhem, comentem.